Fala pessoal, eu sou o Kalil e bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez um jogo que, caramba, eu tava muito ansioso para jogar e tenho certeza que todos vocês também, né? Que é o Far Cry 5, esse que tem sido uma franquia de muito, muito sucesso, embora eu particularmente tenha gostado só do 3, né? O quarto e o Primal e esse 5, pelas propagandas tal, já deu pra ver que a Ubisoft tá apostando muito, né, no jogo. A história, pelo que deu a entender, pelo pouco de trailer e tal, essas coisas que eu vi, é, numa pequena e pacata cidade aí de Montana por nome Hope Country, né, cidade aí, lugar da esperança, sei lá, enfim. É, uma galera chega lá e monta uma nova religião e usa isso, né, para poder monopolizar a população e tomar conta do lugar. Espero que seja mais que isso, não seja só isso, né? Espero que tenha um enredo muito bacana, uma história impactante e muito pipoco, que Far Cry é pipoco. Então, vamos lá. Eu não sei se vou fazer eu não sei se vou fazer uma saga, né, do game inteiro, tal, até porque o jogo é absurdamente grande, mas eu vou sim, conforme for passando o tempo, trazendo uma missão ou outra que eu achar mais interessante. Quem sabe eu faça saga, não sei. A minha ideia não é fazer isso, mas vamos ver o quanto o jogo me cativa, tal. Se eu me apaixonar, já era, não vai ter jeito, eu vou abandonar coisas que eu tô fazendo pra jogar isso aqui. Então, convido todos vocês pra vir comigo aqui nessa nova aventura e bora lá! Preparando o perfil, beleza. Entrando com o meu perfil mesmo, Gamer Liu, e vamos lá. Legal, cara. Já dá pra escolher o gênero. Não sabia que dava pra fazer isso no jogo. Legal, vamos lá. Olha o malucão aí, ó. Lust, Gluttony. Tá marcado ali alguns dos pecados, né, do ser humano. Esse novo vilão eu tô apostando nele. O último eu não botei muita fé não, não gostei não. Aquele cara da Índia lá, cabelo branco. Esse aqui tá bem tenso. Vamos ver como é que é. Montana. As terras dos grandes céus. O estado tesouro. Seus nomes são muitos. Pra mim, é só lá. Vivi aqui minha vida toda. E sua beleza ainda me surpreende. Mano, olha essa CG. Sente feiura das pessoas. Caraca, mano. Você não entende. Ninguém levava esses grupos a sério. Eles eram diferentes. Religiosos. Militantes, era uma seita desgraçada. O colapso é iminente, meus filhos. Eles começaram comprando todas as fazendas da região. Depois a estação de rádio. Não demorou pra comprarem até a porra da polícia. Seu próprio estado religioso soberano. Construindo aqui, bem na nossa cara. Ninguém vem ajudar a gente. O governo não pode fazer nada. Estamos sozinhos. Que salvemos as almas perdidas, quer elas queiram ser salvas ou não. As pessoas não querem acreditar que grupos assim existem. Estão todos com medo, cara. E alguns tentarão nos ferir.
Alguns tentarão destruir tudo o que construímos aqui juntos. E alguns irão nos trair. Cê é louco! Não que ele é capaz. Quem? O líder deles. Joseph Seed. Eles o chamam de pai. E aqueles no mundo exterior estão cegos. Eles não creem. Eles não têm fé. Por favor, não, não. Mas eu os farei enxergar. Caraca, mano. Zica, hein? Cê é louco. Tá perdendo tempo, sem sinal aqui. Igual o começo de Ghost Recon, né? Olha isso. Jesus. Oficialmente na terra dos Edenetes. Falta muito. Tempo suficiente pra você mudar de ideia. E a gente dá meia volta. Devo ignorar um mandado federal, xerife? Não, senhor. Eu quero que você entenda a realidade da situação. Joseph Seed. Não dá pra mexer com esse homem. Já brigamos com ele antes e as coisas nem sempre acabaram bem. Só que, às vezes, é melhor deixar as coisas como estão. É, bem, temos leis por um motivo, xerife. E o Joseph Seed vai aprender. Bert, ligue para a central. Entendido. Whitehorse para a central, câmbio. Pode falar, Earl. Próximos ao complexo, Nancy. Câmbio. Copiado, xerife. Pretende seguir com o plano ainda? Câmbio? Sim. Infelizmente, tentando colocar juízo na cabeça do nosso amigo. Câmbio? Certo. Ele tem sorte de não estar aí. Se vocês se meterem em apuros, me avisem. Câmbio. Certo, câmbio. Desligo. Teria sido melhor trazer a Nancy com a gente em vez do novato. Os Edenetes não mexeriam com ela. Brett? Por que os chama de Edenetes? Projeto do Portão do Éden. Éden Edenets. É como os chamam. Putz. Pensaram inocentes há alguns anos, mas agora que estão armados até os dentes, estão procurando briga. Edenets. Tá com medo, xerife? Chegamos. O complexo é logo abaixo. Ai, meu Deus. Isso é uma má ideia. Última chance, delegado. Estamos entrando. Pode pousar. Brett, entendido. Mano, os caras são tão foda que até a polícia local, o xerife local, treme de medo dos caras. Já deu pra ver, né? Vamos lá. Ele vai estar na igreja. Fique perto. Olhos abertos. Essa gente se assusta fácil. Recruta Comet. Fica junto. O que está fazendo aqui? Calma. Todo mundo calma. Não podem fazer isso. Cuidem da própria vida. Isso não tem nada a ver com vocês. O xerife não gosta disso. Tá tudo certo, Hudson. Não tem problema nenhum. Jesus Cristo, vocês estão com os distintivos, né? Então, eles não respeitam muito distintivos por aqui. Vão respeitar uma 9 milímetros. Nem todos os problemas podem ser resolvidos à bala, delegado. Ei, o que tá fazendo aqui? Não queremos nada. Diferente de muitos games, né, dublados atualmente, a dublagem desse jogo tá bem alta, tá excelente, excelente. Geralmente a dublagem, né, a português
Brasil fica muito zoada em alguns pontos do jogo e tal. Recruta, mexe essa bunda pra cá, vocês estão ouvindo, hein? Eles estão cantando Amazing Grace, liga. Olha lá. Cara, que foda. Calma, delegado. Vamos fazer isso do meu jeito. Em silêncio. Com calma. Certo? Certo. Hudson na porta. Tomem cuidado. Não deixem ninguém entrar. Recruta, comigo. E você? Apenas tente não fazer nada idiota. Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Cara, olha a dublagem. Tá muito boa. Vai se sair bem. Algo está chegando. Conseguem sentir, não é? Estamos chegando perto de um abismo. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade, nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerifes, vamos. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não, não haverá mais sofrimento. Não, calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para a sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Não. Aqui estão os gafanhotos do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Abaixem as armas! Suas armas! Mantenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Caraca, velho. Nos preparamos para isso. Vão. Vão. Mano, eu tô tenso, tá ligado? Deus não permitirá que me levem. Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo. E eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta, algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve. E agora? Vamos, né? Recruta, algeme ele. Às vezes, a melhor coisa a se fazer é ir embora. Cara... Vamos nessa. Mano, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Pela direita. Certo. Não vamos permitir. Não podem fazer não isso. Não saia da rota, recruta. Olha o hino cantando no fundo. Amazing Grace ainda. Mano, esses caras são loucos. Vai, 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 vai,
Puta merda! Vocês viram ali? O cara se jogou na hélice, velho. Nossa senhora. Que da hora! Que da hora! Puta merda, mano. Ah, caraca, que louco, velho. Eu fiquei tenso, tá ligado? Puta, que da hora. Mano, o desgraçado tá aqui ainda, cantando. Ai, sweet sound. Ih, ó, cara aí. Deus não deixaria que me levassem. Por favor, preciso saber o que está acontecendo. Mas escuta. Tá tudo certo aqui. Não precisa chamar ninguém. Sim, pai. Louvado seja. Caraca, mano. Ninguém vem aqui te salvar. Deus o manteve sob a sombra de suas asas. Tudo está indo de acordo com o plano de Deus. Continuo aqui com vocês. O primeiro selo foi rompido. O colapso... começou. Vamos pegar o que precisamos. E vamos preservar os amigos. E mataremos quem ficar no nosso caminho. E eles, os arautos da posição, verão a verdade. Que comece assim, Fábio! Caraca, mano. A gente tem que sair daqui. Ah, merda. Nossa, corre. Corre, negada. Vaza, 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 vaza. Mano, será que dá pra ir naquela casa ali? Beleza, furtividade, tal, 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 ok. Estarei esperando. Preciso de ajuda aqui. Os pecadores podem estar em qualquer lugar. Beleza. Claro que a gente vai pegar. Beleza. Já dá pra trocar de arma. Eu não sei se vocês estão ouvindo aí, mas eu tô ouvindo mó galera gritando, procurando por mim, tá ligado? E parece que tá muito próximo, meu.
perto de uma fonte comprida. Você tá sem rastros aqui! Beleza, é pra lá que a gente tem que ir. E aí, arrisco ou não arrisco? Mano, eu vou arriscar, velho. Caraca, foi. Beleza. Olha esse bug, meu. O cara. O cara se mutou com a árvore, velho. Beleza, acontece, vambora. Cara, o jogo tá muito lindo, a dublagem tá perfeita, a jogabilidade é o padrão do game, assim, não mudou nada. Tá legal, tá gostoso, tá fluido. E tá tenso. Tá muito tenso. Mas vamos lá, vamos lá. Tá, porra. Ah, o delegado. Deus, recruta, desculpa. Achei que tinha pego você. Vamos, vamos. Anda, chegue à sala. Caramba, não fazia ideia. Merda. Vamos mandar essa família embora. Todos eles. Lunáticos da porra! Não faz barulho, tio. Vamos sair dessa, recruta. Temos que nos armar. Aqui. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Tem um caminho lá fora. Vamos pegar ele e seguir pro Nordeste. A gente só deve levar umas horas até Missoula. Depois, a gente volta pra cá com a própria Guarda Nacional. E acaba com a raça desses. Tá bom. Puta merda. Então beleza, então. Cadê os caras? Ali. Não, mano, policial louco. Kit médico. O jogo tem aquele recurso, né, de que facilita, ajuda, né, na... Nossa, que merda que eu fiz. Aquela autoajuda da mira, tá ligado? Puta, o cara, mano. Ajuda, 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 ajuda. Sai daí, sai daí. Caraca, mano. Puta merda, vou morrer. É, que eu tava falando, né? Tem... Deixa eu ficar aqui pra fora. Você aperta o R1... R1 não, L2. E ele já mira, sozinho. Isso é muito bom, liga. Lógico, deve ter a opção de você deixar ainda mais... Mais real, né? E desabilitar isso, mas não vale a pena. Essa não...
Não, eles bloquearam as estradas. Puta merda. Ah, seu desgraçado, vem aqui. Beleza. Nossa, tem mais nego aqui na frente, velho. Mano. Caraca. O bagulho é muito tenso. Tem o quê? Dinamite. Como é que joga dinamite, caramba? Nem sei como eu joguei dinamite, mas tudo bem, vai. Entra. Beleza. Tá pega, mano! Ai! Caramba, velho. Puta merda. Puta merda, belo trabalho. Atravem com os pegadores. Vem à esquerda. Olha esse cara. Nossa. Esse se ferrou, velho. Mano, o cara tem lança-míssel, cara. Nossa, uma vaca. Maluco! Não! Jesus Cristo se protege! Cai! É a CG. Cara, tenso. Muito louco. O policial se safou, velho. Eu também, vambora. Caraca, mano. Puta, pegaram o delegado, velho. Nossa. Ai. Não, isso aí vai me ajudar, pelo jeito. Beleza, vambora. Devemos agradecer a Deus. Nós temos que agradecer a Deus. Que profetizei, o dia que eu profetizei pra vocês chegou. E o que eu lhes disse se tornou verdade. As autoridades que tentaram tirar-me de vocês estão agora nos afetuosos braços de minha família. É, pelo jeito eles pegaram todo mundo, menos o protagonista, nós, né? O cara tem uma rádio, cara. Quem que é esse maluco? Sabe o que significa essa merda? Opa! Significa que as estradas foram... É o Baroli, cara. Os telefones foram cortados. Vocês estão ouvindo aí? Que não há sinal, é o dublador, cara. O Baroli. O Saga de Gêmeos. Mas principalmente que estamos fodidos. Que da hora, velho. Que da hora. Daqui a pouco eles soltam um morra ceia! O maldito colapso. Que da hora, velho, que da hora. Todos agora estão esperando. Muito foda. Há anos. Esperando alguém chegar para realizar a maldita profecia deles e dar início à maldita Guerra Santa. Sem dúvida você deu início.
O mais sensato a se fazer seria entregar você. Não, tio, faz isso não. Faz isso não. Porra. Tira esse uniforme. Vamos queimar. Tem umas roupas limpas ali. Depois de se trocar, venha me ver. Vamos. Obrigado, tio. Desfoder essa situação. Desfoder. Palavra nova, legal. Beleza, mude de roupa. Beleza, vamos escolher o nosso rosto, né? Tem algumas feições pré-prontas. Beleza, vamos com isso aqui. Cabelo. Prometo que dessa vez eu não vou demorar tanto que nem da última vez, tá, galera? Desculpem. No Ghost Recon eu demorei quase 15 minutos fazendo isso, velho. Mas não vai acontecer, não. Prometo pra vocês. Olha que louco isso aqui. Até porque não tem muitas opções, né? Ah, vamos colocar mais um... Um Kalilzão mesmo, né, cara? Mais parecido aí comigo. Cabelo enrolado e tal. Sempre quando eu corto o cabelo, eu corto assim, pá. Então, beleza. Vai ser isso aqui. Confirmar, ok. Beleza. Roupa. Ok. Ok. Calça. Boné, não. Acessórios nas mãos. Ó, tem umas luvas legais, cara. É isso aqui. Legal. Confirmar. Alguém aí? Câmbio! Mary! Ótimo. Você achou algo que serve. Não me apresentei direito ainda. A maioria me chama de Dutch. Eu tenho tentado entender o que está acontecendo lá para cima. E não é nada bom. O pouco que consegui entender é que os seus parceiros estão vivos, por enquanto. Parece que eles se separaram. Cada um foi entregue a um membro diferente da família do Joseph. Você quer resgatá-los, eu entendo. Tenho amigos que foram pegos também. O problema é que não tem reforços a caminho. Ninguém sabe o que está acontecendo aqui e não saberão até ser tarde demais. Tem que ter gente por aí disposta a enfrentar esta seita. Nós só precisamos mostrar a eles como. É nóis, vamos lá. Então a primeira coisa que faremos é tomar controle desta ilha. Depois que tivermos um pouco de espaço, podemos ver o próximo passo. É, as missões então. Tem uma arma e um mapa no cofre, bem ali. Pegue-os. Eu vou te chamar no seu rádio depois de você se acalmar. Pegue a arma. Beleza. Uma arma, um mapa e um inventário. Tá cheio de Edenetes. Aquele psicopata que é líder deles. Ok. Saia do bunker. Caramba, e por onde eu saio desse lugar?
Aqui provavelmente é onde a gente vai fazer melhoria nas armas. Cara, o Baroli, velho. Que da hora, mano. Que da hora. Como eu curto esse velho, mano. Famoso Saga de Gêmeos dos Cavaleiros do Zodíaco, né? Muito bom. Saímos. Agora escuta. Se você quer montar uma resistência, tem uma coisa que você precisa saber. Você pode fazer isso de quatro maneiras. Primeiro, você pode libertar os reféns que a seita fez. São pessoas boas que talvez queiram lutar com você se você der uma ajuda. Segundo, você pode destruir propriedades do Portão do Éden por toda parte. Só nessa ilha aqueles caras de pau construíram. Terceiro, você pode fazer missões da resistência. Tem muita gente por aí lutando a própria guerra contra a seita. E a sua ajuda pode ser bem-vinda. Por último, se legal. Você quiser mesmo brigar, você pode atacar os postos avançados da seita que apareceram pelo condado. Libertar esses lugares vai garantir bases seguras para a resistência avançar contra o Portão do Éden. Instalei câmeras por toda a ilha. Vou ficar atento a qualquer coisa útil. Por enquanto, vá pro sul e elimine qualquer merda da seita que vir. E ajude o pessoal que estiver precisando, tá? Deixe desligando. Bom. E é isso aí, cara. O começo do jogo. Caramba, velho. Eletrizante. Não há nem o que discutir, né? Eu tenho certeza que vocês gostaram. Eu pirei. Vibrei. E... ah! Vou jogar bastante, vou jogar mais. Como o vídeo, para não ficar muito extenso, né? Então, vamos encerrar por aqui, que é só o início mesmo da gameplay para vocês verem os primeiros minutinhos, meia hora, 40 minutos e tal. E sim, eu vou trazer mais. Gostei já do pouco que eu vi, né? E tenho certeza que é um jogaço. Então, galera, vem comigo nessa, tá? Convido vocês. Se você está passando por aqui agora, não conhece o canal ainda, se deparou aí e tal, seja muito bem-vindo, vai lá, se inscreve, marca o sininho para receber as notificações, né? E vem com a gente, beleza? Não esqueça também de visitar os canais dos parceiros, né? Uma galera federal, gente boa, só nego bom, de canal excelente. Olhem aqui na descrição do vídeo, né? Eu vou deixar o link do canal de cada um. Vai lá, se inscreve também, conheça um pouquinho do trabalho de todo mundo que eu tenho certeza vocês vão gostar, beleza? Então, se vocês gostaram do vídeo, ritual padrão, não esqueçam de avaliar, se possível também comentem, tá? Vamos interagir e tal, o que vocês acharam, o que vocês esperam desse jogo. Eu já vi que tá da hora. E se você não é inscrito, como eu citei, se inscreve. E seja bem-vindo à família, beleza? Um forte abraço, fiquem com Deus, tudo de bom, até o próximo vídeo, valeu!